Danilo Trezini, tenho 25 anos, 14 de skate, sou de Curitiba e estamos aqui na Califórnia, Costa Mesa, e vocês vão conferir um dia na minha vida aqui hoje. Agora, atualmente, eu estou morando em Curitiba, no Brasil, porque, cara, é difícil falar, eu vim muito cedo pra cá também, com 14 anos, as coisas aconteceram bem rápido pra mim, então, eu perdi muito tempo de morar no Brasil, sei lá, minha vida lá, minha família, amigo, né, então, eu decidi voltar, cara, decidi aproveitar a situação que tá no Brasil também e aproveitar que eu também tô com a minha loja e tá indo bem. Então meio que decidi focar no Brasil agora, mas também não fechar as portas aqui. E tá vindo pra cá sempre que possível, andando de skate, até porque eu tenho os patrocínios aqui ainda. E fazendo a mesma que eu sempre fiz aqui, só que morando no Brasil. Então tô bem feliz de poder voltar pro meu país. Então, dia a dia na Califórnia, pô, é praticamente os mesmos pra mim. Eu tô praticamente 10 anos morando aqui e, cara, é acordar, sempre sol, acordar, tomar um café da manhã, aí pegar uma piscina, alguma coisa, academia, dar um rolê aqui por perto, começar a fazer os contatos pra sair andar de skate. E aí é a mesma sessão, carro, freeway, trânsito. Demora pra chegar nos lugares. E às vezes você leva o azar de chegar e rápido chegar à polícia, você tem que ir pra outro lugar. Então não é tão fácil assim que nem parece ser, né? Então, tipo, tem um esforcinho assim. Mas isso aí é perfeito. Todo dia tem sol. Agora no verão tá muito quente, então temos que sair andar meio tarde, pegar um pouco. Andar final de tarde, pegar a noite, assim, andar à noite também. E é isso, é a Califa Life. Estamos aqui na área de Compton, uma escolinha que já é bem conhecida, bastante bordas, bastante opção para tudo aqui. E, acabamos de chegar, a escolinha está meio cheia de gente ainda. Vamos dar uma esperada, ver se eles vão embora e que eles não reclamam para a gente andar aqui. Que acontece bastante disso, chamar a polícia, mas eu espero que não, está meio tranquilo. Tranquilidade pra se fazer, planejamento e atitude quando se for correr. Realizar como esperado, pra nada me atrapalhar. Manter o foco é o ideal pra que eu possa continuar. Deixa fluir que tá suave, tiozão. Se o clima tá tempestuoso, não dificulta a ação. Não, não, nada pode vir nos parar. Se a coisa anda como deve, não tenho que reclamar. Evolução é mais um ciclo que se começa. Objetivo na busca e na conclusão da minha meta. Sem problema, sem caô, sem tensão. Tendo toda a condição, perfeita pra execução. Então, nada mais se o vento for a favor. Me arrisco mais o que preciso, mas sabendo onde vou. Bola pra frente, deixa a vida seguir. O clima é esse mesmo, é só deixa fluir. Tá suave então, deixa fluir.
clima perfeito pra prosseguir. Nada pode me atrapalhar. Suave é como tem que ficar. Tá suave então, deixa fluir. O clima perfeito pra prosseguir. Nada pode me atrapalhar. Suave é como tem que ficar. Tô suave, igual aquela do Brown. Porém a pé, tentando fazer mais que o real. Na moral, porque hoje eu tô muito bem comigo. Dia de churrasco, beijo com os amigos, tá ligado? Então, como vocês já sabem, Califórnia, chegou a polícia, mas a gente conseguiu mandar bastante. Ficamos umas 2 horas andando, rendeu umas paradas. E chegou a polícia e mandou a gente embora. E ainda tirou foto da gente, de cada um, e falou que a próxima vez que pegar a gente aqui vai mandar a gente pra cadeia. Então agora o negócio é não mandar aqui por perto, porque se eles pegarem a gente de novo é perigoso a gente parar na cadeia. Vamos pra Cherry Park, então pegar o final de tarde lá. Tá suave então, deixa fluir. O clima perfeito pra prosseguir. Nada pode me atrapalhar. Suave é como tem que ficar. Tá suave então, deixa fluir. O clima perfeito pra prosseguir. Nada pode me atrapalhar. Suave é como tem que ficar. Café não tá suave. Café não tá suave. Café não tá suave. Café monta suave. Café monta suave. Café monta suave. Desagante da nada. Soltar as perninhas um pouquinho e andar. Mais uma sessãozinha aqui no Cherry Park. Encontramos uma galera de brasileiro que colou aí também, sem a gente esperar. Não tem coisa melhor que um rolê com a galera ou com a galera do Brasil. E é isso aí, agora pegar a freeway de volta pra casa, dar uma relaxada, uma jacuzzizinha ali, jantar. E amanhã a mesma coisa, missão, skate, freeway, trânsito. Então é isso aí, só tenho a agradecer a galera que anda de skate, que gosta de skate. Espero que vocês tenham gostado de um dia na vida comigo, aqui na Califa. É isso aí, é skate, diversão, amigos. Não tem coisa melhor pra você precisar pra um rolê de skate. É isso que você precisa. Valeu galera, abraço, é nóis. Niggas and sluts, you know how it goes. Dimes inside the flyers closed. My hair grows longer and my mind grows stronger. My flow is like water out the faucet. The music just reinforce it. A lot of people die for it and family.